Bem, gente, hoje a gente vai falar de alegria, a gente vai falar de Papai Noel, vai falar do Diamond Mall, que literalmente é um diamante, é um brilho para não só os adultos, mas sobretudo para as crianças e sobretudo hoje, 20 anos do Diamond Mall, um Natal diferente. Está começando agora, caída da tarde, daqui a pouco o Bom Velhinho está chegando, as crianças chegando, só alegria hoje. Só alegria. Hoje é dia de ser criança, independente da idade, né? Já para o parquinho e aqui promete exatamente ser aí o Perry in the Mall, que é uma grande festa hoje. É um evento da Multiplan que a gente se apropria para inaugurar o Natal. São 60 lojas que estão com desconto, com promoções, fazendo coquetel, além de todas as atrações que a gente tem aqui hoje. Tem o Coral do Minas, tem o Rap Fit, a chegada do Papai Noel. As crianças podem escrever cartas para o Papai Noel. Então tem várias atrações para crianças e adultos. Tem espumante, chope da Vals. Então é uma festa completa hoje, para encantar a todos. E é uma festa que se restringe a hoje. O meu telespectador está vendo depois, mas a festa é todo dia, é para quem vier. Ela vai até o Natal. Isso, hoje a gente inaugura e abre em grande estilo Natal e vamos até o dia 25 com toda essa comemoração, essa decoração inédita que a gente trouxe com muito carinho para comemorar os 20 anos. E todo mundo participa, todas as lojas estão com promoções, estão literalmente vestidas a caráter, o shopping todo no tour, né? Shopping todo com muita promoção, muito desconto, oferta, lançamentos também de alto verão. Então tem muita novidade no shopping. Papai Noel vem de quê? Vem do céu? Vem de quê? Papai Noel vem radicalmente de rapel. Tem um Pokémon de Papai Noel aqui, é verdade isso? Pokémon de Papai Noel? Ainda não. Pouco stop, não. Estou vendo as crianças procurando. Mas tem Pokémon aqui, né? Deve ter, deve ter. Tem Pokébola também? Deve ter, deve ter. Tem o pacote completo. Completo. Parabéns para você. Obrigada. Obrigado aí pela participação também. Só alegria hoje. Obrigada. Obrigadão. Gente, eu não sou Papai Noel não, mas eu acho que já sou o titio aqui da telinha que vem na esteira do Papai Noel. Tá descendo, tá chegando em grande estilo. Tô aqui com a Flávia. Primeira pergunta, ele desce dentro dessa grande festa aqui da Perry, pela estrutura central aqui que vai cair exatamente na árvore de Natal, no Parque da Alimentação, é isso? Isso, ele desce de rapel, né, lá da nossa cúpula. Esse ano tem uma mágica. E ele desce daqui a pouquinho ao som do coral do Minas e do Rap Fit. Bem, agora, essa interação toda começa por aqui também, um champanhe recebendo, um DJ, um violino. Isso é boas-vindas para os 20 anos, com fraternização de clientes, com lojistas. Isso, né? É uma festa para comemorar os 20 anos do shopping, inaugurar o nosso Natal, né? E para, junto com os lojistas, a gente dar as boas-vindas para esse Natal que vai ser sensacional, que começa hoje. A expectativa é boa? A expectativa é sensacional. Começa hoje e no dia 16 de novembro a gente inaugura a nossa promoção de Natal, que esse ano a gente vai premiar com dois Lexus e com 400 kits exclusivos da Vive Clicquot. Isso baseado no índice de compras, é isso? Isso. A cada R$500 em compra, o cliente troca por um cupom para concorrer. Esses kits da Vive Clicquot são kits exclusivos e foram desenhados pelo Gustavo Greco e assinados pelo Rogério Lima. Então, tão lindo. Só tem figurado. Só tem fiera. Agora, eu vi a casa de Papai Noel, que nós não falamos dela. Ali as crianças podem vir dentro de uma loja. Sim, a gente fez uma casa para o Papai Noel esse ano. Pode escrever para ele. Vai, a gente vai acolher as crianças para o tire foto e para a criança entrar um pouco no universo do Papai Noel. Então é o estar do Papai Noel, a casa está super bonita, vale a pena vir ver. Tá, Tríade é responsável por toda a decoração, é isso? Isso, é responsável essa pela árvore gigante, isso, essa. Isso, isso. Monumento. Essa decoração esse ano, vou dar só uma breve, é um parque vintage em comemoração a essa grande celebração dos 20 anos. Então só resta aí, vem comigo, até o Natal. Montado aqui. Festa. E tem atrativo para a criançada. Né? Isso, legal. Isso, tem. Vou vir com meu filhote. João Paulo, tá convocado. Vem comigo. O Diamond tem essa arquitetura bonita, assim,
mais clássica, então a gente achou que um tema vintage, né, antiguinho, dá sempre um Natal bonito. Aí o carrossel com aviãozinhos antiguinhos, né? E os balões também tem um desenho mais antigo. E tudo isso é um parque, né? A gente imaginou assim um parque em New Orleans, né? Uma coisa antiga, mas assim, chique, classuda, né? Foi o que a gente quis fazer.